Mergaço é uma cidade que está ligada ao cinema. Foi em Mergaço que Manuel de Oliveira filmou em 1997 o filme Viaja ao Princípio do Mundo. Marcelo Mastroianni está no cemitério. Está a ver, está a olhar o cemitério e a volta, as montanhas, a volta do cemitério, que é uma cena muito crepuscular, uma cena de fim de vida, uma cena de fim da época. E quando se sabe que a próxima exposição do museu vai ser uma homenagem ao Fellini para o 100º aniversário do nascimento de Fellini, e quando se sabe que Mastroianni foi o ator fetiche de Fellini, de uma certa maneira, nós também fechamos outro círculo. Melgaço também é memória, fronteira e cinema. Então, venha descobrir. Há um senhor que vive em Paris, muito ligado ao mundo do cinema, porque é o diretor do cinema do Centro Georges Pompidou, criou um grande festival em La Rochelle, Festival de Cinema, e é também o diretor da secção da Caméra d'Or do Festival de Cannes. E este senhor, que se chama Jean-Louis Passec, decide de fazer filmes. E tem a ideia de fazer um filme sobre, estamos nos anos 70 em França, o fenômeno da imigração. Entra no bidonville, perto de Paris, e começa a passear com a câmera. E encontra uma pessoa com quem começa a falar. Esta pessoa é um português, chama-se António Alves. E começa a falar com ele, e este português disse-lhe: o melhor que podíamos fazer é, em vez de falar lá fora, vocês vêm comigo na nossa barraca. E vem o mês de junho, julho, e o António disse: e agora o que vai fazer durante as férias? E Jean-Louis Passec, que organizava o Festival de Cinema de La Rochelle, disse: ah, não sei, vou fazer o festival, e depois, não sei, no fim de junho, ou de julho, acaba o festival, e não sei o que vou fazer. E o António faz a proposta: ah, o que podia fazer era realmente visitar-nos Portugal. E este português disse o seguinte: então fico à sua espera, para não se esquecer, no dia 3 de agosto, às 3 horas, numa fronteira que se chama São Gregório, lá estarei. Fim de julho, atravessa a França, atravessa a Espanha e calcula, ah, 3 de agosto, 15 horas. Isto fica à espera das 15 horas, do outro lado de São Gregório, e às 15 horas em ponto, passa a fronteira. E do outro lado, quem estava? O António à espera. Para ele, é a revelação de uma espécie de paraíso perdido. Vai morar numa casa muito pobre, que era a casa do António, mas de repente tem esta relação fabulosa com a natureza. E agora eu queria realizar o meu sonho, que era criar um museu de cinema, porque durante a vida toda tinha acumulado imensos objetos, documentos sobre o cinema, e gostava de fazer isso não em França, mas eu gostava de fazer isso em Portugal. Esta obra só podia ter nascido em Melgaço, porque realmente a ideia da fronteira, a ideia de abolir a fronteira. A vida do Jean-Louis foi abolir a fronteira entre os ricos e os outros, entre os intelectuais, entre aspas, e os outros, e abolir a fronteira entre os povos e os países. Então, esta história é uma história que tem muito a ver com a fronteira, que tem muito a ver com a abolição da fronteira, que tem muito a ver com a memória, e que tem a ver com o que é
realmente foi realmente um ser humano. Todas as atividades propostas pelo MDOC estão em estreita ligação com o território. Portanto, isto foi nossa intenção desde o início, que houvesse aqui um conjunto de temas que pudessem ser abordados, trabalhados e materializados, quer através de filme, quer através de exposição, quer através também de publicações, que são os temas da identidade, da memória e da fronteira. Portanto, todos os filmes selecionados para as competições internacionais, os temas dos workshops, do Kino Meeting também, portanto, esta questão da ligação às escolas e de trabalhar determinados temas para as escolas, portanto, são referenciados e são analisados neste conjunto de propostas que reunidas constituem o MDOC. O Chafarix foi criado há 20 anos, praticamente, e foi criado com a intenção de fazer desenvolver as nossas potencialidades da gastronomia, que é o bacalhau, que é as carnes tradicionais e as nossas belas sobremesas.